Bom, galera, viemos testar aqui na estrada o Jetta 1.4 TSI. O condicionado tá ligado, estamos com duas pessoas aqui dentro. Vamos ver se o bichinho é bom mesmo, de final. Porque, assim, em relação a T-Cross 1.4, ele toma na aceleração. T-Cross é muito mais leve que esse carro aqui. A T-Cross deriva do Polo, né, velho? Então, assim, é muito mais leve. É, acho que são 180 kg a menos na T-Cross. Mas esse carro aqui é mais baixo e é sedã, ou seja, na estrada, teoricamente, esse aqui deve levar vantagem em relação à T-Cross. Aquele dia do teste com a T-Cross, qual foi a velocidade máxima? Acho que 205, 209, eu acho, por aí. Mas tem um vídeo no canal com a T-Cross sem o painel digital. É. Não é isso? Eu fiz na estrada? Fiz, não foi? Fizemos. Fiz na estrada com a T-Cross, então dá uma olhada aí, galera. Você que ainda não assistiu, dá uma olhada aí a T-Cross 1.4 TSI sem o painel digital, porque marcam diferentes, galera. O painel digital e o painel analógico. O painel digital é preciso com o GPS, o daqui marca pra mais. Então vocês veem lá, acho que eu cheguei a 208, foi 207, 208, um negócio assim de final com a T-Cross 1.4. Vamos ver quanto é que a gente dá com esse jetão aqui, que é aerodinâmica de sedã. É outra pegada, né, galera? Com ar ligado ainda, hein? Carro sedã é uma viagem, né, velho? De final ele desembesta, ó, velho. Bem furo o vento, né? Vai 200, velho. Aqui, ó, que eu comecei a acelerar bem. Demorei bastante, velho. Ai, seria massa ver esse carro contra o Cruze, hein, velho? É, velho. Ótimo comparativo. Cruze 1.4 contra o Jetta 1.4. Porque do antigo, o Jetta 1.4 do antigo andava bem menos que o Cruze. Só que os caras atualizaram o câmbio. Então o desempenho desse novo Jetta em relação ao Jetta 1.4 TSI da geração 6.5, o desempenho desse aqui melhorou bastante. Nossa, a estrada tá cheia, hein, velho. Também a gente só escolhe os melhores horários, né, velho. 6 em ponto. 6 horas, todo mundo saindo do trabalho. Tá pior. É, todo mundo vindo do trampo. Ainda mais que é área industrial. Sim. Estamos aqui no backstage do Acelera Mais. É. Os vídeos do Acelera Mais agora, galera, daqui pra frente, vão ser assim, mais naturais. Antigamente eu ficava, para tudo pra poder gravar o vídeo. Todo mundo faz silêncio, fica lá e tal. Não, galera, os vídeos agora vão ser como eu sou, como as coisas acontecem. Sem corte, pouquíssimos cortes. E assim, a gente conversando, a gente trocando ideia. Coisa natural. Como se você fosse um passageiro do meu carro. Como se você estivesse aqui dentro comigo. A estradinha tá acelerando aí, viu? Sim, uma vez eu tava na estrada e tinha uma estradinha de tipo, 140 pisando. Estradinhas são apressadas. É, uns peão com os carros das empresas. O cara tá com a luz interna ligada, deve estar olhando. É, e na faixa da esquerda, no OBR. Aí desligou. Eu tô. Ele tá competindo com o busão pra ver quem é mais devagar, né? É, velho. Coisa que faz falta nesse Jetta com Fortline são as borboletas, né, velho? Sim. Aqui a gente tem. Vai retornar já. Já vai vir aí, vai passar que nem um foguete, espiçó. Ela tomou na retomada, mas ela tá vindo acelerando com vontade. Ó. Esse câmbio é muito melhor do que o do Polo, eu não canso de repetir isso, velho. As trocas de marcha deles são muito mais rápidas. O Polo dá uns engasgos na hora que troca, é horrível. Torquezão do 1.4, quando a gente faz os testes mesmo contra o Polo, esses motores 1.4, é aqui que a gente vê a diferença. No plano é muito parelho. Meu Deus, o que, é que esse carro tá fazendo aí por fora? Iluminação, eu ia falar agora, velho. Iluminação interna desse carro aqui. Nos pés. Agora as luzes dos pés é mais fraquinha do que a do A3. Porque ela não é no meio. Mas eu acho que dá pra... Mas a do A3 também é no canto. Eu acho que dá pra... Pra poder... Aí você muda a cor, muda tudo. Dá pra aumentar a intensidade. Aumenta a intensidade do painel e do... Luz. A
aqui, não. Só do... Não, não. Aí não. Luz. Luz. Não é do pai, não. Aí, ó. Interior. Não. Aqui, iluminação dos instrumentos. Aí. É isso aí mesmo. Eu vi bastante. Tava no máximo? Tava. Então não tem jeito, não. Vamos acelerar aqui pra ver o que é que acontece. Aí, galera, aqui é vídeo backstage, acelerando na estrada aqui com o passageiro. Acelera mais. Joga aí no YouTube, galera. Pra quem não assiste, aí tá gravando pro canal dele. Começou o canal agora. Aluga Car. Isso. O cara todo dia aluga um carro diferente. Tem que respeitar, ó. Partiu. Passar o buzu da trabalho, hein, papi? Eu acho que nem gravou. Não tava piscando a luz laranja, não. É, eu não sei, eu acho que gravou. Porque já pegou hora boa aqui. Esse horário, o céu fica bonito, né, velho? Viagem nesse pô, quando eu tô viajando assim, velho. Estrada e tal, quando chega esse horário, pra mim tem que estar chegando já no destino, né? Massa, porque você vê isso, você ainda na metade da viagem, longe pra caramba, ainda é horrível. Ah, mas eu viajando, começou a anoitecer, ainda faltava 400 e poucos quilômetros, velho, que tristeza, velho. Viajei mais da metade da viagem à noite, velho. Olha o irmão do Jetta. Virtus. Cara crachá. Mas já vimos, galera, que não tem nem comparação. Mesmo o Virtus sendo mais leve, ou o Polo também, com motor 1.0 TSI, não acompanha esse daqui 1.4 nem a pau. Você ama essas curvas, hein, Davi? Escape você conhece bem, com a palma bem da sua demais. Mão. Só não tem meio fio. Bom, né? De graças a Deus que não tem meio fio. Não tem meio fio, não tem uma paredezinha de que cair. É, senão você tinha se arrasado. Estradinha aqui agora de noite. Esse cara é bonito. Se tivesse painel digital, velho. Era perfeito. É, agora 2021. Agora não, ainda falta bastante, mas quando vier para o digital vai ser muito pegado. Esse carro aqui, 115 mil. Espero que a gente não tenha tomado multa ali, véio, naquele radar ontem. Véio. Vai descobrir depois. É da pior forma possível para onde botaram, velho. Escurão. É escuridão, né? Só que eu acho que parece que não tá funcionando. Acho que não funcionou, velho. Só posicionaram a caixa. Passando. Jetta, será que é TSI? Ou é aspirado? Pelo escape, acho que é aquele 2.0 antigo. É, parece ser o 2.0 aspirado. 2.0 aspirado. É Júnior Rodas. É aspirado. Gente, meu povo. Tá fora do meio. Uma lenteira, velho. Véi. Oxi,
sinalização de trânsito, não. É, né? Mas. Então, vamos falar de coisa ruim, não. Vamos falar de coisa boa. Vamos falar de tech beats. Mas é isso. Já acabou aqui a historinha. Parte boa. Aí, agora já era, galera. Agora o pessoal já tá andando com sua cidade. Já fui, mas o Jetta anda muito bem. De alto, muito bem. Fechada que a van deu no Jetta agora. Que beleza. Hoje é o dia das fechadas. O Jetta tá com LED decente, LED top, viu, velho? Acho que é 2000 esse daí. Transformou agora, nem vá por aí, papi. Deus, meu isso Deus, meu Deus, se vingou da van. É, quase vai. Reduziu não sei pra quê. Tem horas que os Tiptronic dão essas bugadas. Bota lá em 5.000, o carro não tem mais força nenhuma. Exato. Só às vezes ele botou 5.500, velho. Pois é, inútil. Só pra trabalhar o câmbio. E atrasando as mensagens. Tô chegando aqui, mano. Queria só dar um pauzinho nesse GT que ele tá andando com pressa. Gosto também, velho. Parece que eu prefiro esse Jetta do que o novo. O novo só gosta do GLI, velho. Não sei, questão de aparência. Se tivesse, é isso. Eu prefiro o GLI dessa geração. MK6. MK6.5. Não dá pra esse Jetta. Dois tava pisando ali, velho. Mas você viu quando ele fez a ultrapassagem da van, ele tava pisando tudo. Sim. Esse Jetta é muito manco. Farol, velho. Esse já tem o. Acho que é o facelift. Que tem os LEDs, ou é a versão premium, se não me engano. LED de um pontilhado. Acho que ele botou. É, ele colocou LED da versão premium, sabe? Dos pontilhados. Tem mais LED embaixo, do lado do milho. Não sei se tinha. Eu acho que não tinha, não. Acho que ele colocou. Tinha, não. Ele colocou LED. Essa nova grafia de LED no milho é só dos carros novos, GTI, do Polo. Ele colocou. Mas é isso, galera. Finalizar mais um vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de explodir o dedo no like. E é isso. Um abraço. Até o próximo vídeo e fui!